Olha só a chuvinha. Muita calor. Vou ligar com o nada aqui. Vai o quê? Vai o quê, Vitorino? Nossa, olha só a chuvinha. Amanhã nós vemos, tá bom? Vai. Olha só a chuva em Capivari. Vê se mudou a chuva. Acho que tá assim.
vidro. Nossa. Não dá nem pra ver nada. Ó, pra cá tá sol. Oi. Não. Em casa. Nós vamos embora. Tem que estar aqui em cima, ó. Vai chegar ali na frente e não tá nem molhado. Será que aqui já choveu? O tempo que tava aqui foi tudo pra lá, será? Não. Lá pra tá seco, ó. Então. Tá seco. Nossa, olha aqui a divisão. Olha aqui. Nossa, tá seco. Não choveu. Aqui. Nossa. Eu falei pra você. Que capaz de Bom, chegar nunca aqui deu tá nada. seco. Não tem nada de chuva. Olha só. Mas vai vir, acho. Nem choveu aqui. Nossa. Legal. Mas tá vindo, ó. Nós estamos trazendo a chuva pra cá. Certeza.
Desmontou?